Então, hoje a nossa aula, né? Acabei de falar com vocês, vai ser sobre interações higiênicas, né? Interações, então, nós vamos ver sobre algumas interações aí. Essas interações higiênicas, né? Elas podem ser do tipo alérgicas e não alérgicas, a gente vai ver esse assunto hoje, tá bom? A aula um pouquinho extensa hoje. Vou pedir um pouquinho de paciência com vocês. Bom, então. Lá ainda, na última aula, só para a gente lembrar um pouquinho, né? Nós vimos a parte da herança mendeliana, né? Nós não tivemos aula semana passada, isso é só para lembrar para vocês. E aí a gente viu o seguinte: quando você tem a situação que você tem um gene, né? Quando a gente tem a situação de um gene, nós temos então, né, para esse um gene, uma única característica. Nesse caso, nós vimos quando um gene está relacionado a uma única característica. E aí a gente viu que a relação, né, a relação fenotípica, no final, lá quando eu tenho a F2, é de 3 para 1, né? É de 3 plantas altas para uma planta, no caso aqui, curta, né? Lógico que Mendel não fez só esse exemplo, ele fez então outros 6, mas todos eles na F2 a relação fenotípica era de 3 para 1. Quando ele usou as sementes amarelas e verdes, ele viu que na a RF, na relação fenotípica de plantas amarelas, quando comparadas com plantas verdes, era de 3 amarelas para uma verde. Para plantas lisas e rugosas, também era de 3 para 1. E assim foi feito com todas aquelas outras 4 características que a gente viu também. Depois nós vimos a situação quando ele envolveu dois genes ao mesmo tempo, né? Um gene que estava relacionado à cor da semente e o outro gene estava relacionado à textura da semente. E nós vimos que, embora a gente tinha, né, dois genes ao mesmo tempo, a relação de 3 para 1 ainda acontecia, né? Nós vimos que aconteceu, né? Mesmo tendo esse 9 para 3 para 3 para 1 aqui, nós vimos que aconteceu de 3 plantas amarelas para uma verde em separado, quando a gente só observava as amarelas e verde. E também nós vimos a relação de 3 plantas lisas para uma rugosa, quando a gente estava olhando só a textura. E aí, quando a gente analisava os dois ao mesmo tempo, a gente viu que era o 9 para 3 para 3 para 1. Sendo esse 9 para 3 para 3 para 1, né, meio que um 3 para 1 embutido ali duas vezes, né? Era como se eu tivesse 3 para 1 com outro 3 para 1, quando a gente juntava tudo, dava esse 9 para 3 para 3 para 1. Só que às vezes essa herança mendeliana falhava. Mendel percebeu isso. Tanto é que ele publicou só aquelas 7 características que a gente viu, né? A altura de planta, né? Planta alta, planta baixa, textura da semente, cor da semente, forma da vagem, né? Cor da vagem, posição das flores, né? As flores eram axiais ou terminais. Faltou aqui uma agora. Cor da flor, púrpura ou branca, né? As 7 características que Mendel analisou, certinho? Mas às vezes essa herança falhava, né? E lógico, provavelmente Mendel usou outras características, deram errado, deram respostas erradas, e ele não sabia explicar naquela época, então o que ele fez? Ele, opa, isso aqui que eu não sei, eu não vou publicar, isso aqui que eu já entendi, que eu sei como é que funciona, eu vou publicar isso, foi o que ele fez, né? Aí, lá em 1902, por aí, aliás, 1906, o pessoal começou, então, muita gente começou a essa corrida maluca, vamos falar assim, para entender como que esses genes funcionavam. Aí a gente já tem a visualização de gametas, né? Em 1912 você já consegue visualizar os gametas. E aí o pessoal começou a testar outras características e aí viu que isso falhava. E aí essas falhas foram muito importantes, porque foi aí que a gente começou a descobrir essas interações, essas outras interações que esses genes poderiam ter, né? Esses alelos poderiam ter. Não ficava só naquele 3 para 1 ou no 9 para 3 para 3 para 1. Porque 3 para 1 e 9 para 3 para 3 para 1 não explica todos os tipos de heranças que nós temos, né? Quem dera, explica muitas delas, mas nem todas, né?
E aí foi onde começou então a aparecer outras interações. Então foram dois pesquisadores, o Bateson e o Punnett, lá em 1905, que eles começaram a observar que as galinhas então tinham esses quatro tipos de crista, né? A crista podia ser rosa, ela podia ser desse tipo ervilha, ela, né, poderia ser noz, então, que é bem diferente das demais, e a crista simples, que talvez seja a crista que mais a gente associa às galinhas, né? A gente sempre mais associa as galinhas com esse tipo de crista aqui, que é a crista simples. Mas nem todas as galinhas têm esse tipo de crista, tá? Bom, e aí dá para a gente perceber que o que ocorre nesse caso é uma interação. E a gente vai provar essa interação para vocês. Bom, primeiro, o que que aqueles camaradas, o que que o Bateson e Punnett fez? Eles cruzaram aves de crista rosa com aves de crista simples, semelhante ao que Mendel fez. Eles tinham certeza que as aves de crista rosa eram puras, eles tinham certeza que as aves de crista simples eram puras, e eles cruzaram esses dois indivíduos. Bom, quando eles cruzaram aves de crista rosa com aves de crista simples, na F1, agora vocês já sabem, a F1 é a primeira geração de filhos. Todo mundo saiu de crista rosa. Ora, até aqui, muito semelhante ao que aconteceu com Mendel, né? Mendel cruzou lá plantas altas com plantas baixas, todo mundo saiu com plantas altas na F1. E quando ele cruzava aves de crista rosa com outras aves de crista rosa, ou seja, quando ele cruzava esses indivíduos F1, o resultado era o quê? Era de três aves de crista rosa para uma de crista simples. Bom, para quem olha isso aqui simplesmente, pode concluir o seguinte: olha, está acontecendo o mesmo que aconteceu lá com a genética mendeliana, né? Crista rosa é dominante, crista simples é recessivo. Aí, quando eu cruzo crista rosa com crista simples, vai nascer o um indivíduo que é heterozigoto, que é crista rosa, né? Ele tem o mesmo fenótipo de um dos pares. Mas depois essa relação de 3 para 1 aparece na F2, sendo 3 indivíduos crista rosa para um indivíduo crista simples. Só que, quando se depararam com aves também de crista ervilha, o que que eles fizeram? Eles fizeram o cruzamento de aves de crista ervilha com o cruzamento de aves de crista simples. Ah, professor, por que que eles usaram a crista simples de novo? Porque é o seguinte. A crista simples é o homozigoto recessivo. Esse tipo de cruzamento é muito usado na genética até hoje. Quando você cruza com o homozigoto recessivo, a gente chama esse tipo de cruzamento como cruzamento teste. Então, o que é um cruzamento teste? Cruzamento teste é toda vez que você cruza um genótipo de um indivíduo que você ou pode ter certeza, mas você sabe que ele não é recessivo, né? Com o indivíduo recessivo. Então você pode cruzar, por exemplo, o dominante, né? O homozigoto dominante com recessivo, ou você pode cruzar o heterozigoto com recessivo. E o cruzamento teste, ele é muito importante porque quando você cruza qualquer genótipo com o cruzamento com o indivíduo que é homozigoto recessivo, você tenha certeza, você tem certeza do que vai acontecer, tá certo? Se você não tem certeza, você vai passar a ter certeza. Foi o que eles fizeram, olha só, eles cruzaram aves de crista ervilha com aves de crista simples. Quando eles fizeram esse cruzamento, 100% dos indivíduos saíram crista ervilha. Se ele tivesse cruzado aves de crista ervilha com outra tipo de crista, de repente ele não teria F1, né? Esse resultado de todo mundo sair igual a um dos pais. Então, por isso a importância do cruzamento teste. O cruzamento teste serve para isso, para tentar identificar um genótipo, tá certo? Como você tem certeza de um dos pais, o outro você acaba identificando por isso. Bom, crista ervilha, aí o que eles fizeram na F2? Na F2 eles cruzaram aves de crista ervilha com outras aves de crista ervilha, né, que vieram desse mesmo cruzamento, e aí eles tiveram a relação de 3 para 1 de novo. Aí aqui a coisa começa a complicar a explicação. Por quê? Porque era muito fácil explicar
crista rosa com crista simples, dando, né, indivíduos crista rosa, na relação depois, na F2, 3 para 1, crista rosa para crista simples. Mas quando elas cruzavam crista simples com crista ervilha, também dava o mesmo 3 para 1, tá certo? Isso indica para a gente o seguinte: olha, tanto crista rosa quanto crista ervilha são dominantes. Porque quando eu cruzo esse indivíduo com um recessivo, um duplo recessivo, sai essa relação de na F1 de indivíduos heterozigotos, que é igual a um dos pais, e depois aparece o 3 para 1. Eu sei o que é que está acontecendo, né? É esperado isso aqui. Então, tanto crista rosa quanto crista ervilha eram dominantes. E aí, qual que era o próximo passo, então? Cruzar eles, né? Cruzar a crista rosa com crista ervilha. Eles fizeram esse cruzamento. Eles cruzaram aves de crista rosa com aves de crista ervilha aqui, ó, tá de lado agora aqui, tá certo? Quando eles fizeram esse cruzamento de aves de crista rosa com aves de crista ervilha, 100% dos indivíduos saíram crista nós. Saiu uma crista diferente do que eles estavam esperando, né? Então, quando eles cruzavam esse indivíduo, esses dois indivíduos aqui, saiu uma crista nós, né? E quando eles pegaram o F1 e cruzou com outro F1, ou seja, aves de crista nós com outras aves de crista nós, aí eles tinham toda essa relação aqui, olha. Eles tinham nove indivíduos, ó, se você contar, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove indivíduos que eram do tipo crista nós, né? Três indivíduos, ó, esse de cá, esse e esse aqui era de crista ervilha. Três eram de crista rosa e um era de crista simples. Então, note que eu tenho 9 para 3 para 3 para 1. Ora, mas 9 para 3 para 3 para 1 não é quando eu tenho dois genes ao mesmo tempo, professor? Ou seja, duas características? E aqui o senhor tem dois genes mais uma característica, não é isso? Sim, então, essa relação a gente ainda não tinha se deparado. Nós sabíamos o seguinte: um gene, uma característica, 3 para 1. Dois genes, duas características, 9 para 3 para 3 para 1. Mas dois genes com uma característica só, ou seja, dois genes relacionados a tipo de crista, a gente ainda não tinha visto. E aí eu tenho um 9 para 3 para 3 para 1 também. A relação se manteve 9 para 3 para 3 para 1, mas eu tenho dois genes envolvidos para uma única característica. Isso pode? Pode acontecer. Você pode ter dois genes que é relacionado a uma característica, três genes que era relacionado a uma característica, né? Ou até mais genes relacionados a uma característica. Um exemplo disso é a produção de leite, que é estimado que tenha, por exemplo, em vacas, 22 genes que está relacionado com apenas a produção de leite. Vai fazer as vacas produzirem mais ou menos leite, tá certo? Então aqui você começa a ter noção que aquela história de um gene, uma característica, dois genes, duas características, não é certo. Ele pode falhar. E aqui também você começa a ter noção que esses genes e esses alelos, eles podem se interagir entre eles, controlando essa expressão dessas características, né? Bom, quando nessa relação de cruzamento de aves de crista rosa com aves de crista ervilha, depois a gente teve a noção que o seguinte, que indivíduos crista ervilha eram do tipo, eles possuíam dois alelos aqui, ó, eles eram homozigotos, dominantes para dois alelos, mas eles eram homozigotos recessivos para dois alelos, né? Os alelos que levam essas aves a terem cristas diferentes são dois genes, que é o alelo, que é o gene E e o gene R. Mas as aves de crista ervilha, elas são do tipo E grande, R pequeno, R pequeno. E as aves do tipo do crista rosa, elas são E pequeno, R grande, se elas são puras. Se elas são puras. Porque nem sempre elas vão ter esse genótipo, né, para conferir crista ervilha ou crista rosa. Mas se eu quiser aves puras de crista ervilha, elas precisam ser E grande, R pequeno. E se eu quiser ter aves
puras para crista rosa, elas têm que ser E pequeno, R grande, R grande. Quando eu tenho aves de crista nós, significa que elas têm pelo menos um E grande e um R grande. Ela tem que ter pelo menos um E grande e R grande para ter crista nós ao mesmo tempo. Ou seja, tem que estar os dois alelos dominantes ao mesmo tempo. Tá certo? Se eu tenho os dois alelos dominantes ao mesmo tempo, ela vai ser crista nós. E quando é que ela vai ter crista simples, professor? Ela só vai ter crista simples quando ela tiver os dois alelos é pequeno, e os dois alelos é pequeno, que é essa situação aqui, ó. Então, olha só que interessante. Para ela ser do tipo crista nós, basta que ela tenha um E grande e um R grande. Todos esses camaradas que vocês estão vendo aqui, ó, tanto nessa linha quanto nesta coluna e nesta diagonal, que é essa diagonal aqui, ó, todos eles têm pelo menos um E grande e um R grande. Tá certo? Se ele tiver um E grande e um R grande, ele já tem crista nós. Pode perceber, ó. Todos eles têm pelo menos um E grande e um R grande. Né? Por isso que a gente fala que esse indivíduo é do tipo E traço, R traço. Né? É um E grande traço, R grande traço. Porque não importa o segundo alelo que eles vão ter. Se eles já tiverem um E grande e um R grande, eles já vão ser crista nós. Não importa qual vai ser o segundo. Então, todos eles são nessa situação. Para que você nasça, então, para você não, né? Para que a ave nasça com crista ervilha, ela tem que ter pelo menos um E grande e dois Rs pequenos. Então, note que todos os indivíduos que são ervilha sempre vão ter pelo menos um alelo E grande e os dois outros têm que ser R pequeno. Pode notar que é assim. Para que ela tenha crista nós, ela tem que ter, desculpa, rosa, para que ela tenha crista rosa, ela tem que ter dois alelos é pequeno e pelo menos um R grande. Então, ó, dois deles são é pequeno e apenas um R grande. E por fim, para que ela tenha crista simples, ela tem que ter todos os alelos recessivos. Isso é muito interessante, esse trabalho de Bateson e Ponet. Porque você começa a entender como que funciona essa interação, essa relação entre esses genes, tá certo? Até aqui, tem alguma dúvida? Tá tranquilo? Podemos seguir para frente? Podemos? Bom, essas interações, elas vão acontecer, lógico, ela pode acontecer, né? Entre cromossomos, né, homólogos, né, ou pode ser que eles intracromossomos, tá certo? Então ela pode ter uma relação intercromossomo, ou seja, entre um alelo com outro alelo, né? A gente vai chamar de interações alélicas, tá certo? Ou ela pode acontecer entre a relação entre um cromossomo e um outro cromossomo, a gente chama de interações gênicas. Então, essa relação entre cromossomos diferentes, ou seja, entre genes que estão em cromossomos diferentes, é o caso que a gente acabou de ver, tá? É o caso que a gente acabou de ver, que é uma relação, né, o cromossomo, uns cromossomos possuem, né, o gene é grande, né, ou é pequeno, e um outro cromossomo possui o gene R grande com alelo, né, R pequeno. Eles estão em cromossomos diferentes. Mas essa relação ela pode acontecer ainda dentro do mesmo cromossomo, tá certo? Deixa a gente explicar um pouquinho essas interações dentro do mesmo cromossomo. Bom, com relação à dominância completa, a gente tinha visto a dominância completa, né? Nós vimos o seguinte, que, por exemplo, o indivíduo ele pode ser, né? Ele pode ser S grande, se ele for, né, nesse caso aqui, ele vai conferir planta alta, ou ele pode ser S pequeno, nesse caso ele vai conferir planta baixa. Quando eu acasalo esses indivíduos aqui, que são pares puros, eu vou ter um indivíduo que é, né, 100% dos indivíduos são 100% dos indivíduos vão ser altos, né? Planta alta.
E aí eles são heterozigotos. Hoje você sabe o que é um heterozigoto. É aquele indivíduo que tem um dominante e um recessivo. E aí, quando esses F1s eles se cruzam, quando esses heterozigotos se cruzam, a relação é de 3 para 1. Lógico que essa relação é fenotípica. No fenótipo, eu estou vendo 3 para 1, que é 3 plantas altas para uma planta baixa. Mas a relação genotípica, que é lá no genótipo, ela não é 3 para 1, né? A gente sabe que um desses indivíduos vai ser S grande, dois desses indivíduos vão ser S grande e S pequeno, e um desses indivíduos vai ser S pequeno e S pequeno. A relação genotípica é 1 para 2 para 1, certo? Mas a relação fenotípica é de 3 para 1. Essa é a dominância completa, é a interação mais simples e a primeira que a gente aprendeu. Mas existe uma outra dominância que a gente chama de dominância incompleta. Um exemplo que eu trago para vocês é de rabanetes. Rabanete é essa frutinha vermelhinha que eu, inclusive, gosto muito de comer, né? Esse rabanete eu gosto demais. Esse aqui é o mais comercial e é o que mais provavelmente vocês vão encontrar em supermercado, tá certo? Ou nas feiras aí, né? Que é o rabanete cuja raiz é esférica. Mas existe um outro, né? E essa condição de esfericidade do rabanete, ele é regulado por um gene só, né? E ele é recessivo. O dominante desse gene confere raízes de rabanete alongadas, certo? Então, olha que interessante. Esse aqui não é comercial, esse aqui a gente quase não vê, é muito raro você ver esse tipo de rabanete. Então, esse rabanete aqui, ele não comercial, né? Ele tem raízes mais longas, enquanto o outro tem a raiz esférica. E é um gene só que está relacionado com isso, tá certo? Se o indivíduo tiver um A grande, pelo menos, ele já. Aliás, desculpa, se o indivíduo tiver um A grande, não. Se o indivíduo for A grande, ele vai ter raiz, longa. Se ele for A pequena, pequena, ele vai ter raiz esférica. Quando você cruza indivíduos de raiz longa com raiz esférica, vai ter um indivíduo heterozigoto, é o A grande e pequeno, não é isso? Só que aí ele não sai nem longo nem esférico, ele sai oval. Esse aqui, provavelmente, vocês já viram nas feiras, né? A feira é muito comum você achar esse aqui. Esse aqui, mais você vai achar em supermercados. Mas nas feiras, né? Você vai achar muito desses indivíduos aqui, ó, heterozigotos, certo? Que a raiz é mais alongada. Isso é um tipo de dominância que a gente chama de dominância incompleta. É uma interação entre os alelos, tá vendo? Porque até então a gente viu o seguinte: se fosse na dominância completa, quando eu cruzasse plantas de raiz longa, né, ou seja, a grande com plantas cuja raiz era esférica, pequena, pequena, o F1, que era o heterozigoto, ia sair todo mundo igual a um dos pais, ou seja, ia ter que sair todo mundo longo. E ele não sai longo, ele sai o quê? Ele sai oval, tá certo? Essa é a dominância incompleta. Se eu pego esses dois indivíduos ovais e acasalo indivíduos iguais, né, de plantas ovais, o que que vai acontecer? Vai acontecer na F2, que é a F2, né, que é um F1, cruzando com outro F1. Na F2 vai sair, olha. Um indivíduo de planta A grande, né, de raiz longa. Dois indivíduos, lógico que é relação, né? Não vai sair dois, mas proporcionalmente a dois indivíduos ovais, né? A grande a pequena, e um esférico, que é o a pequena a pequena, tá certo? Então é uma relação de 1 para 2 para 1, né? Uma longa para dois ovais para um esférico, tá? Esse tipo de dominância, que é a dominância incompleta, a gente percebe que é o seguinte: o alelo A grande ele tem mais força que o alelo A pequeno, tá certo? Mas ele só vai ter força completa se ele tiver em duplicidade, ou seja, se ele for homozigoto. Se ele for homozigoto, o indivíduo terá raiz longa. Mas quando ele é heterozigoto, ele não consegue deixar a raiz longa, mas ela fica meio que oval, puxando para o longo, né? Então, o heterozigoto aqui, ele é um intermediário entre o homozigoto dominante e o homozigoto recessivo. Lembre-se sempre disso. Na dominância incompleta, o heterozigoto, ele é um intermediário, tá? O A grande, ele tem muita força, mas não força suficiente para ele fazer as raízes serem totalmente longas.
Por que que eu estou explicando isso? Porque existe um outro tipo de dominância que é chamado de ausência de dominância. É diferente da dominância incompleta. Essa ausência de dominância, ele é muito bem característico quando a gente tem indivíduos da raça Shorthorn. Nessa raça de bovinos da raça Shorthorn, uma raça inglesa, os animais podem ser da cor branca ou vermelho, naturalmente, certo? Indivíduos da cor branca não significa que eles são albinos, não. É que eles possuem dois alelos, eles são puros para a cor do pelo. Ou seja, eles são do tipo, a gente chama eles do tipo R1R1, tá? E eles são brancos. Se o indivíduo tiver os dois alelos R2R2, eles vão ser vermelhos. Quando eu acasalo indivíduos brancos com vermelhos, nasce o que a gente chama de rosílio, tá certo? Esse rosílio, que é o R1R2, e aqui por algum motivo não está aparecendo, mas era para aparecer aqui o R1R2. O que que acontece? Quando você vai lá no pelo do animal e vai olhar, né? Você olha lá assim, você chega bem pertinho, olha. Não é que ele é rosáceo porque ele tem pelo branco misturado com vermelho ali de cor rosa. É que na mesma região onde nasce pelos brancos, também nascem pelos vermelhos. Quando você olha de longe, a impressão que dá é essa cor meio rosácea aí, meio rosilha. Mas é porque quando ele tem tantos pelos brancos quanto vermelhos ao mesmo tempo nascendo, tá certo? E isso é uma ausência de dominância. Ou seja, significa que tanto o alelo R1 quanto o alelo R2 têm forças iguais, eles batem de frente, eles são iguais. E aí o heterozigoto, ele não é o intermediário como lá na dominância incompleta. Ele tem os dois alelos funcionando ao mesmo tempo, os dois alelos têm igual força, estão funcionando ao mesmo tempo. Por isso que a gente inclusive representa eles como R1 maiúsculo e R2 maiúsculo, R2 maiúsculo. Para você não ter aquela, né? Porque muitas vezes alguém poderia estar assim, R grande, R pequeno, R pequeno. Só que R grande e R pequeno é quando você tem uma relação de dominância. E aqui você não tem relação de dominância, eles são iguais, por isso que ambos são representados com letras maiúsculas, né? E quando você pega então dois indivíduos, Rosílio, ou pode ser Rosílio ou Ruão, tá, galera? Quando você pega dois indivíduos Rosílios e acasalam eles entre si, o que que vai acontecer na F2? Vai nascer um indivíduo branco, que vai ser R1, que é quando esse alelo junta com esse. Vai nascer dois indivíduos proporcionalmente Rosílios, que é quando esse alelo R1 junta com R2, ou quando esse alelo R2 junta com esse R1. Tá, tá aqui os dois, e vai nascer o um indivíduo vermelho, que é quando esse alelo R2 junta com esse outro R2 aqui. Ou seja, 1 para 2 para 1. Ué, professor, entende? Tem a mesma relação de 1 para 2 para 1 do que a dominância incompleta? Sim. Sim. Só que aqui você tem o seguinte, o heterozigoto ele tem força igual, né? Os dois alelos estão com a mesma força. Na dominância incompleta, o alelo dominante, ele tem maior força que o alelo recessivo, tá certo? O recessivo ainda se expressa, né? É diferente da dominância completa. Da dominância completa não tem, o recessivo não tem força alguma. Se tiver um dominante, o recessivo já não apresenta mais o seu fenótipo. Mas na dominância incompleta, o recessivo ainda tem força. Ele faz com que a raiz fique meio que oval, ao invés dela ser alongada. E aqui não, aqui os dois têm forças iguais. Então, ó, você já aprendeu três relações: a 3 para 1, a 1 para 2 para 1. A 3 para 1, que é a dominância completa, a 1 para 2 para 1, que é a dominância incompleta, e a 1 para 2 para 1, que é 1 para 2 para 1, que é a ausência de dominância. Falta a última. Ah, desculpa, eu esqueci de falar para vocês. Aparece também em plantas, tá? Plantas da planta maravilha, né? Flor das plantas maravilhas. Também acontece a mesma coisa. Olha só, plantas brancas com plantas rosas. Quando você cruza elas nascem desse tipo aqui, ó. Tá certo? Muitas daquelas plantas que você tem com as pétalas saem matizadas, né? São relações de ausência de dominância aí, tá certo? Outra coisa que vai aparecer. Professor, Oi, pode falar. tem como ocorrer em orquídea? Em orquídeas, alguns casos acontecem, principalmente em falenópsias, você observa isso, né?
Catileias, alguma delas, por exemplo, quando você cruza catileias alba, por exemplo, né? Quando você cruza uma catileia alba, que é branca, com uma catileia, por exemplo, que é rosa, né? No caso aí a valquiriana mesmo, né? Que é totalmente rosa, né? A orquídea tipo, quando você cruza elas, pode sair uma semi-alba, né? Que é uma explicação aí de uma ausência de dominância. Mas isso não acontece em todas as flores, tá? Mas pode acontecer, ok? Essa mistura aí. Bom, uma outra coisa que vai acontecer, deixa eu até andar rápido aqui, porque isso aqui era para ter apresentado mais rápido, mas vamos lá. Olha que interessante. Esse camarada, esse Cournot, é um francês, em 1904, ele começou a observar pelagem de rato. E olha que interessante, quando ele cruzava ratos pretos com outros ratos pretos, 100% dos ratos saíam pretos. Isso era esperado porque, olha só, né, os ratos pretos aqui, né, eram dominantes, a grande, com outro dominante, todo mundo saía dominante, beleza. Era o normal de acontecer. Mas quando você cruza ratos pretos com ratos amarelos, né? E o rato amarelo, ele é heterozigoto, ele é o heterozigoto. Então, quando você tem esse cruzamento, ó, de rato preto, que é dominante, com rato amarelo, que é heterozigoto, metade da geração vai sair preta. E a outra metade da geração vai sair amarela, né? É esperado, porque quando você tem esse cruzamento de um dominante com heterozigoto, ele sai 50% dominante, 50% heterozigoto. Isso é esperado também, certo? Mas quando você cruzava dois heterozigotos, ó, dois ratos que eram amarelos, que eram heterozigotos, né? Aí a relação saía o seguinte, olha que interessante. Saía um rato preto para cada dois ratos amarelos. Era uma relação de 2 para 1. Mais tarde, conseguiu-se identificar o seguinte, que o indivíduo que era A pequeno, ele morria ainda no embrião. Então, como ele morria em embrião, quando nascia a ninhada, você só via ali a relação de 2 para 1. Porque o que era o homozigoto recessivo, ele já tinha morrido lá ainda na fase embrionária. Você não conseguia ver esse indivíduo, né? E aí essa relação ficou conhecida como genes letais, que é o gene de 2 para 1. O gene letal nesse caso seria o alelo A pequeno. Todas as vezes que o alelo A pequeno junta-se com o alelo A pequeno, ele causa a morte do embrião. Esse trabalho de Cournot foi tão importante que muitas doenças, mas diversas doenças que causam abortos em seres humanos, em animais, é por causa de genes letais. Então, sempre que você tem alelos recessivos se encontrando, o indivíduo morre. Isso é causa de diversas, tá, galera? Muitos abortos espontâneos que acontecem nas mulheres, ou mesmo em outros animais, é por causa desse tipo de gene, que é o gene letal. E essa relação, então, ficou conhecida como 2 para 1. Por que 2 para 1? Porque quando você cruza heterozigotos, que seria o F1, né? Sempre vai sair dois indivíduos amarelos para cada um preto, né? Então, por isso que ficou conhecido como genes letais, ou 2 para 1. Então, olha, você aprendeu hoje de quatro interações alélicas. A interação de 3 para 1, que a gente já conhecia, que era a dominância completa. A de 1 para 2 para 1, que é a interação que ocorre, né? A interação que ocorre entre a dominância incompleta. A de 1 para 2 para 1, que ocorre da ausência de dominância. E a de 2 para 1, que é o de genes letais. Tá certo? Então, são quatro dessas. Bom, e essas interações, mesmo essas, olha para você ver, mesmo essas interações alélicas, elas podem se confundir quando você está analisando dois genes ao mesmo tempo. Então, se você fizer, por exemplo, igual Mendel fez, né? O que que Mendel fez? Olha, Mendel foi lá e analisou a semente amarela ou verde com a semente rugosa ou lisa. Eles estavam em cromossomos diferentes. E ele viu que a relação foi de 9 para 3 para 3 para 1. Mas por que que nasceu 9 para 3 para 3 para 1? Porque tinha uma relação de 3 para 1, que era de sementes amarelas ou verdes, com outra relação de 3 para 1, que era sementes de sementes rugosas ou lisas.
Mas e se acontecesse o seguinte? E se acontecesse, por exemplo, em um cromossomo, né? Tivesse acontecendo, por exemplo, 3 para 1 e no outro, o 1 para 2 para 1. Essa relação de 9 para 3 para 3 para 1 ia acontecer? Não, né? Então, se acontecesse, por exemplo, 3 para 1, né? Um exemplo. Se você tivesse com duas características aí, onde uma é 3 para 1 e a outra é 1 para 2 para 1, por exemplo, a ausência de dominância ou a dominância incompleta, essa relação não vai ser mais de 9 para 3 para 3 para 1. Ela vai ser essa relação aí, ó. Então, nós vamos ter, nesse caso, seis classes, ou seja, seis indivíduos diferentes, seis tipos de indivíduos diferentes. E isso nada mais é que uma multiplicação desses valores, ó. Se eu multiplicar 3 por 1, dá 3. Se eu multiplicar o 3 por 2, dá o 6. Se eu multiplicar o 3 aqui por 1, dá o próprio 3. E se eu multiplicar 1 vezes 1, dá 1. 1 vezes 2, dá 2. E 1 vezes 1, dá outro 1. Então, é uma relação de 3 para 6, para 3, para 1, para 2. Para 1. Certinho? Então, aqui, galera, pode acontecer muitas interações. Pode acontecer, por exemplo, de eu ter 3 para 1 com 2 para 1. E aí, ó, 3 vezes 2 dá 6, 3 vezes 1 dá 3, 1 vezes 2 dá 2, 1 vezes 1 dá 1. Então, vai ter a relação de 6 para 3 para 2 para 1. Pode acontecer de ter 1 para 2 para 1 para 2 para 1 nos dois locos, né? Ou seja, tanto num cromossomo quanto no outro. E aí você vai ter essa classe gigantesca, ou seja, você vai ter 9 indivíduos diferentes. Né? Dois indivíduos cruzando ali, tendo 9 tipos diferentes de indivíduos, né? Você pode ter a relação de 2 para 1 com 1 para 2 para 1, né? E vai ter essa relação aí, tá? Mas todas elas são multiplicações. Olha, só você multiplicar um pelo outro, ó. Se você brincar e multiplicar, ó, primeiro pelo 1, 1 para 2 para 1 é o início aqui, ó, 1 para 2 para 1. Agora multiplicando pelo 2. 2 para 4 para 2, olha lá, 2 para 4 para 2. E depois com 1 de novo, 1 para 2 para 1. Então, tá vendo que nada mais é que uma multiplicação entre essas possibilidades. Aqui é a mesma coisa, ó, 2 para 1 com 1 para 2 para 1, ó. Multiplicando o primeiro por 2, então vai ser 2, né? Aqui, ó, aliás, aqui, ó, 2 vezes 1 dá 2, né? 1 vezes. Nem eu sei como é que eu fiz isso aqui, peraí, deixa eu ver aqui, o que que eu fiz de errado aqui. 2 para 1 com 1 para 2. Acho que está errado, né? Vamos consertar isso aqui. Ó, 1 para 2 para 1. Então vai ficar 2 para 4 para 1. Né? Então é 2 para 4. No final, acho que está certo. 1. Agora multiplicando 1 vezes 1. 1 aqui, ó, 1 vezes 1 dá 1. 1 vezes 2 dá 2. E 1 vezes 1 dá 1 de novo. Agora está certinho. Deixa eu salvar aqui. Pronto, então é 2 para 4 para 1 para 1 para 2 para 1, tá vendo? Pode acontecer de a gente ter 2 para 1 duas vezes, né? Dois gêneros letais Professor, acontecendo. lá atrás não é 2 para 4 para 2, não? Vamos voltar. Esse? É 2 para 4 para 2 para 1? 2 para 4 para. Opa, 2 para 4 para 2, tá certo. 2 para 4 para 2, tá certo. 2 para 4 para 2, para 1 para 2 para 1, certinho. Vamos voltar. Isso. Porque vai ser, ó, 2 vezes 1 dá 2, 2 vezes 2 dá 4, 2 vezes 1 dá 2 de novo. Pronto, a gente fez a primeira. E agora, 1 vezes 1 dá 1, 1 vezes 2 dá 2 e 1 vezes 1 dá 1 de novo. Certinho. Tá? Pode ter 2 para 1, como eu havia dito. Aí vai ser 4 para 2 para 2 para 1. Ó, 2 vezes 2 dá 4, 2 vezes 1 dá 2. Agora com 1, né? 1 vezes 2 dá 2 e 1 vezes 1 dá o próprio 1. Tá certo? Então, note que teve várias interações aqui alélicas ao mesmo tempo. Um outro tipo de interação é o que a gente chama de interação não alélica. Então, nós vimos essas interações gênicas aí, né? E nós vimos quando elas são entre alelos. Mas podem acontecer interações entre os genes, tá certo? Ou seja, um gene influenciando a expressão do outro. Esse tipo de relação, quando você tem um gene influenciando a expressão do outro, a gente chama de epistasia. Esse nome estranho aí, epistasia, tá certo?
Então, epistasias são interações não alélicas, né? Ou seja, é a mesma coisa que interações gênicas, é entre genes, não é entre os alelos, tá? E esse nome de epistasia vem do grego, que significa, né, sobre inibição, tá? Ou seja, é um gene que vai influenciar na expressão ou não de um outro gene, tá certo? A gente fala que quando um gene influencia, ou seja, ele inibe a expressão de um outro, a gente chama esse gene de gene epistático. E quando aquele gene sofre ação, ou seja, ele é inibido, ele não é expresso, ele é um gene hipostático. A gente vai ver três situações que isso pode acontecer. Uma delas a gente chama de estrutural, é uma epistasia estrutural. O que que acontece? O que que é essa causa de epistasia estrutural? É quando um gene influencia na expressão do outro, não deixando o outro ser expresso, tá certo? Ou seja, ele inibe o outro, ele não permite que o outro se manifeste, tá? Isso acontece, por exemplo, em cães da raça, essa raça aí é uma raça mexicana chamada cão mexicano sem pelo, ou cão mexicano pelado. Que é a seguinte: esses cães, existe um gene que vai controlar a produção ou não do pelo. Então, o animal pode nascer com pelos, ou ele pode nascer totalmente sem pelos, a alopécia, totalmente, total, né? O indivíduo não nasce com nenhum pelo. É o caso desse indivíduo que vocês estão vendo aí. Essa cor que você está vendo aqui no indivíduo é da pele dele, isso não é o pelo dele, é a pele dele, né? E aí, olha que interessante. O gene, né? Existe genes para a cor do pelo, mas ele é inibido pela produção do pelo. Então, não, se você não consegue descobrir qual vai ser a cor desse pelo, porque ele nem é produzido. Então, nesse sentido, o gene que controla a produção ou não de pelo é o gene epistático. O gene que controla a cor do pelo é hipostático, tá certo? Porque você não consegue identificar qual vai ser a cor daquele pelo, se vai ser um marrom mais escuro, se vai ser um castanho, né, mais claro. Por quê? Porque ele nem é produzido, tá certo? Então, essa é a ideia, né? Essa é uma delas, epistasia estrutural. São três, tá? Na segunda, a gente chama de bloqueio de um passo metabólico. Como é que funciona esse tipo de epistasia? Olha só para você ver. Funciona assim. Acontece muito em plantas, tá? Mas pode acontecer também em penas de animais. A gente vai ver aqui situação de penas de animais, cores de frutos, cores de animais também, né? Pode acontecer. Que é o seguinte. Vamos dizer que aquele organismo ele produz uma determinada substância ali, né? Cuja essa substância é branca, né? E essa substância vai ser um substrato que pode ser convertido essa cor. Mas para que seja convertida essa cor, precisa que um determinado gene produza uma determinada enzima que muda essa cor para uma outra cor, que age bioquimicamente trocando aquela cor ali por uma outra, né? Então, por exemplo, existe um gene A grande que produz, né, um gene A, né, que produz o alelo A grande, e esse alelo A grande produz uma enzima A grande que usa essa cor branca de substrato e converte ele em outro produto que é amarelo. Então, olha só, se um indivíduo for, por exemplo, A pequeno, ele vai ser da cor branca. Mas só dele ter um A grande, se isso for dominância completa, né? Só dele ter um A grande, por exemplo, ele vai produzir a enzima A grande, né? Que vai converter essa cor branca para a cor amarela. E existe um outro gene, de um outro cromossomo, que faz o seguinte: esse gene é o gene B, ele pode ser B pequeno ou pode ser B grande, né? Ele produz os dois alelos. Se o indivíduo é B pequeno, por exemplo, considerando a dominância completa, ele vai produzir uma enzima que não age sobre o produto A e aí o indivíduo vai apresentar a cor amarela. Mas se ele produzir, se esse gene, né, se esse alelo for B grande, ele produz uma enzima B grande que age sobre o produto A, que é amarelo, convertendo ele para vermelho. Tá certo?
Então, o que acontece? Você tem dois genes aqui, onde, mesmo que o gene A atue para inverter aqui essa cor para amarelo, você tem um gene B que converte essa cor de amarelo para vermelho. Então, quem passa a ser o gene epistático aqui é o gene B. Ele controla a expressão do gene A. Se o gene A, mesmo que o gene A produza a cor amarela, ele troca esse amarelo para vermelho. Tá certo? Então, o gene B, ele fica sendo aqui como gene epistático, o gene A como hipostático, por exemplo. Tá? E a última causa de epistasia é o que a gente chama de conversão, que é o seguinte: a mesma ideia, é a mesma ideia. Você tem um substrato branco, cuja existe então um gene lá que vai produzir uma determinada enzima. Se esse gene for A grande, por exemplo, vai produzir enzima A grande, converte o branco para amarelo, né? Se esse indivíduo for A pequena, vai ser branco. Mas se ele for A grande, ele converte para amarelo. E tem um outro gene B que faz o seguinte, que tira esse amarelo e passa ele para branco. Se ele for B pequeno, a cor é amarela. Mas se ele for B grande, ele muda a cor de branco, desculpa, de amarelo para branco de novo. Ele devolve a cor branca de novo, certo? Então, você tem esses três tipos de epistasia, que é a epistasia estrutural, a de bloqueio de um passo metabólico e de conversão. Daqui para frente eu vou mostrar exemplos disso aí. Então, o exemplo mais clássico que vocês vão ver é dos cães da raça Labrador. Cães da raça Labrador é um tipo de epistasia de um bloqueio de um passo metabólico, tá certo? Ou seja, olha que interessante como é que funciona lá. Da raça Labrador é o seguinte: o indivíduo, ele pode ser, existe uma substância, né, um substrato que é o caramelo, né? O caramelo é a cor, né? Vamos falar assim, a cor que seria o substrato natural. Mas existe um alelo B grande que produz uma enzima B grande e essa enzima atua no caramelo, transformando ele para marrom. Para o indivíduo ser caramelo, ele tem que ter o alelo B pequeno, porque se ele for B pequeno, ele não vai produzir enzima B grande e não vai converter o caramelo para o marrom. E aí esse indivíduo vai ser caramelo. Mas se ele tiver pelo menos um alelo B grande, e aqui é uma dominância completa, ele já converte, ele produz a enzima B grande, convertendo o caramelo para marrom. Ele já altera a cor do caramelo para marrom. E existe um outro gene, que é o alelo D, que produz o alelo D, né? O gene D que produz o alelo D, que se o indivíduo for D grande, ele produz uma enzima D grande que converte a cor marrom para preta. Então, o indivíduo, para ser marrom, ele tem que ser B grande, ele tem que ter pelo menos um B grande, mas ele tem que ser D pequeno. Se ele tiver um D grande, ele vai converter o marrom para o preto. Então, olha que interessante, né? A gente tem três cores, mas você tem dois genes associados a essa cor, um controlando a expressão do outro, né? Então, ó, interessante. Para você ter indivíduos pretos, todo indivíduo que for preto, ou seja, todos os indivíduos que estiverem nesta linha, ou nesta coluna, ou nesta diagonal, eles vão ter que ser do tipo B grande traço, D grande traço. Porque ele tem que ter um B grande para converter o caramelo em marrom e um D grande para converter o marrom em preto. Todos os indivíduos para serem marrom, o pessoal chama marrom, chocolate, né? Tem gente que chama chocolate também nessa cor. Né? Para ele ser, que é o mais raro, acho que inclusive é o mais caro, né? Não é que é mais raro, é mais difícil de encontrar, é o mais caro dessa raça. Ele tem que ser um B grande para ele converter o caramelo em marrom e tem que ser D pequeno para que ele não converta o marrom para preto. E lógico, para ele ser caramelo, aí ele tem que ser B pequeno, porque se ele for B pequeno, ele já nem vai produzir o substrato marrom. Então não importa qual D que ele vai ser, se for D grande, D pequeno, não importa. Ele não vai produzir o substrato marrom, não tem como o marrom atuar. Então aqui, ó, é um exemplo aqui onde o alelo B grande é o gene epistático, o alelo D grande é o gene hipostático. Bom, um outro exemplo é esse aqui, aparece lá em flor de feijão. E é a mesma ideia,
Tá? Nem vou ficar perdendo tempo, não, que é a mesma ideia. Você tem um substrato que é incolor, tem um alelo P grande que, né, vai atuar. Ah, esqueci de falar. Essa enzima, esse tipo de epistasia que a gente chama ela de epistasia recessiva, porque ela vai ser 9 para 3 para 4. Por que 9 para 3 para 4, professor? Olha lá, ó. 9 pretos para 3 marrons e 4 caramelos. Por isso, 9 para 3 para 4, tá? Esse aqui é a mesma ideia. A diferença é só porque, como o substrato é incolor aqui nos dois passos, né, tanto do substrato quanto do produto intermediário, ele vai dar uma alterada na ideia ali da relação, mas ele vai ser meio que a mesma coisa. Então, olha, em feijão, né, a flor pode ser branca ou ela pode ser púrpura, né, ou violeta, talvez, não sei como é que é essas cores. Tá? O branco é o substrato incolor, então o substrato incolor vai produzir branco, então o branco é o substrato incolor. O produto intermediário também é incolor. Então, toda vez que você tiver, por exemplo, plantas cuja, né, o indivíduo tiver V pequeno, ele vai ser branco. Todos V pequeno vai ser branco e todos os V grande vai ser branco, desde que o P pequeno seja P pequeno também, tá certo? Então, ó, de novo, ó, para ser violeta, ele tem que ser só um P grande e um V grande. Se eu tiver um P grande e um V grande, ele já é violeta. Mas se ele tiver P pequeno, ou se ele tiver V pequeno, ou os dois ao mesmo tempo, ele já é da cor branca. Tá certo? Então, ó, note que aqui, ó, tá faltando aqui, né, de novo a linha aqui, mas depois vocês observem, aqui tem mais uma parte aqui embaixo. Todos esses indivíduos vão ser desse jeito, tá bom? Um outro, esse é um mais complicado um pouquinho, chamado de epistasia dominante, um 12 para 3 para 1, ele aparece em abóboras, tá? Funciona assim, ó, o substrato é incolor, ou seja, né, ele vai produzir uma cor branca, só que esse substrato incolor ele nunca vai ser expresso, nunca. Por quê? Porque se o indivíduo for grande, ele vai produzir uma enzima grande e vai converter esse substrato incolor para amarelo. Se ele for I pequeno, ele vai produzir enzima I pequena e vai converter esse substrato incolor para laranja. Então, ele nunca vai aparecer, esse substrato nunca vai ter abóboras, né, branca, né? Essa abóbora daquele tipo, aquela abóbora que os americanos gostam lá de fazer Halloween, tá certo? Nunca vai ser branca. E aí, o que que acontece? Esse pigmento, então, amarelo, você pode ter uma abóbora da cor tipo amarelo, desde que o alelo I grande esteja aparecendo e ela seja V pequeno. Porque se ela for V grande, ela vai converter o pigmento laranja para pigmento, manter, né? Ele converte esse pigmento laranja para um outro pigmento que também é laranja. Mas se ela for V pequeno, ela vai converter esse pigmento laranja para verde. Então, note, ó, as cores da abóbora pode ser amarelo, laranja ou verde. Mas de que jeito? Se ele for L grande e V pequeno, aliás, nem importa se é V pequeno ou V grande, né? Só dele ser L grande, ele já vai ser amarelo. Para ele ser laranja, ele tem que ser I pequeno e V grande, V grande. Se ele for I pequeno, V pequeno, V pequeno, aí ele vai ser verde. Tá bom? Então aqui tá as relações, tá certo? Então as relações, por que que é 12? É 12 amarelas, você pode contar aqui, ó. Você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Com mais 4, 12. 12 amarelas para 3 laranjas e uma verde. Certinho? Passando um pouco mais rápido, pessoal, porque já passamos do horário, tá? Esse outro aqui é aquele da conversão, é o terceiro caso da epistasia, é o 13 para 3, que aparece em aves, em penas de aves, né? Você tem um substrato incolor, que pode ser convertido em pigmento, né, em colorido, se ele tiver a enzima ser grande, do alelo ser grande. Mas depois você tem um outro gene que converte esse pigmento para um incolor de novo, que é branco, né? Então é a conversão, certo? Só vai ser, será branco se as aves forem ser pequeno, porque não está em conversão desse substrato colorido.
Mas se ela fosse ser grande, e ele grande, ela também vai ser branca, porque aí ele converte o colorido para o branco. E para ser colorido, ela tem que ser grande, e ela pequena, tá certo? Então, é o que aparece em aves, né? Em aves aí, tá? Ela é uma epistasia recessiva e dominante, chamada 13 para 3, você vai ter 13 aves brancas. Depois vocês observem aí, você tem 13 aves brancas, aqui ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 brancas para 3 coloridas, tá? E por fim, para a gente acabar nossa aula, que é é o genes duplicados, que é o seguinte: você tem um substrato, existe um alelo A grande que produz uma enzima grande, que converte para um produto final, que é outro tipo, né? Uma outra mudança, certo? Mas existe um outro gene que também produz um alelo B grande, né? Com uma enzima B grande, que converte esse substrato para o mesmo produto que o A converte. Interessante, né? Então, tanto um alelo quanto o outro converte para o mesmo produto, para o mesmo produto final. Isso é raridade na natureza. Dificilmente vocês vão encontrar casos. Eu consegui achar em um livro um exemplo desse tipo de epistasia de genes duplicados, que é desse fruto, inclusive um fruto do cerrado, chamada Capsella bussa pastori, ou bolsa de pastor, que forma esse, ela tem esse, essa, ela forma esse fruto em forma de um coração. Tá certo? E esse fruto vai ser em forma de coração se o indivíduo tiver pelo menos um alelo A grande ou um B grande. Basta ele ter um alelo A grande ou um B grande que ele vai ter esse fruto em forma de coração, que converte aquele substrato na forma desse fruto em coração. Somente os recessivos, os duplos recessivos, ou seja, o indivíduo A pequeno, pequeno, B pequeno, B pequeno, é que tem essa forma cilíndrica, tá? Só eles. Então, isso é raridade, né? Nesses livros que eu mostrei para vocês, que a gente pode ter acesso lá, né? Só o livro do Genética na Agropecuária, que cita essa situação do Capsella bussa pastor, tá? Que é raridade acontecer. Então, só os indivíduos A pequena, pequeno, B pequeno, que vai ter a forma cilíndrica. Todos os outros vão ter da forma de coração, tá bom? Conclusão. As epistasias, elas são uma combinação do 9 para 3 para 3 para 1. Olha que interessante. 15 para 1 é uma combinação do 9 para 3 para 3 para 1. É você juntar um 9 com outro 3 com outro 3. Se você juntar 9 mais 3 dá 15 com 1, né? O 9 para 3 para 4 também é um 9 para 3, e aí o 3 para 1 você junta eles, fica 4, né? O 12 para 3 para 1 também é um 9 juntando com o primeiro 3, então fica 12 para 3 para 1. O 9 para 7 ainda é também uma expressão do 9 para 3 para 3 para 1, só que olha só, é 9 e o 7 é os 2 3 para 1, né? 3 e 3, e o 1 junto, 3 3 para 1 dá 7. O 13 para 3 é a mesma coisa, é um 9 com o 3 com o outro 1 junto. Então fica 9 mais 3, 12, com 1 dá 14, dá 13, para o outro 3, tá certo? Então todas as epistasias que eu mostrei para vocês aqui, eu mostrei todos os casos de epistasias, ele é uma combinação do 9 para 3 para 3 para 1. Mas não vão ser epistasias. Por exemplo, 10 para 6 não tem como ser. Não tem como você juntar só o 9 e o 1 junto, tá certo? O indivíduo ser ter um A grande e um B grande e a pequena, pequeno, B pequeno, B pequeno ao mesmo tempo. Né? Você pode ter o 13 para 3, né? Ou seja, um dos alelos ali tem que ser recessivo, mas juntar recessivo com dominante não é simples, tá? Então 10 para 6 não vai existir. 10 para 3 também não vai existir, tá certo? Que é o 9, o 10 para 6 é o 9 juntando com 1 e os dois 3 juntando, né? O 10 para 3 é o 9 juntando com 1 e aí você tem os 3 e o 3 separados. E o 12 para 4, que muitas vezes a gente pode perguntar assim, é 12 para 4, então pode ter, né, professor? Junta um 9 com 3, dá 12, e o 3 com 1 dá, junta também, dá 4. Só que o 12 para 4 é o 3 para 1. Divide 12 por 4 aí, e 4 por 4 dá 3 para 1.
Então, 12 para 4 não é uma epistasia, é uma dominância completa de 3 para 1, tá certo? Pessoal, o que eu tinha para falar com vocês era isso. A aula de hoje é grande mesmo, é talvez a nossa aula maior que nós temos todos nesses dias aí.